Messi vai deixar o Barcelona e para Konami pode pintar mais notícia ruim. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Alisson e você está no canal que vai falar sobre o assunto do momento, Messi deixando o Barcelona, e vocês vão entender o quão ruim isso pode ser para a Konami. Pois é, isso pode ser desastroso para a empresa japonesa. Para você entender tudo, fica comigo até o final, deixe seu like para apoiar o nosso trampo aqui no YouTube e clique no botão inscrever-se caso você não seja inscrito, porque dessa forma você vai sempre receber novidades de Pro Evolution Soccer e de FIFA 21. Na minha opinião, a saída do Messi, ela é muito boa para o futebol. O Messi estava infeliz no Barça e não foi o 8-2 que causou essa infelicidade no Messi. Já vem de bastante tempo, muitas e muitas cagadas do Barcelona. Contratações como Brett White, Boateng, se desfez do Coutinho, se desfez do Arthur de uma forma muito rápida, né? O Dembélé é um jogador indisciplinado que o Barça não soube tratar. O jogador francês teve algumas lesões, é verdade, mas o Dembélé também não estava com uma cabeça muito boa, um clima não tão bom, e o Barcelona não soube gerir isso. A questão também do Griezmann, que foi contratado, não rendeu o Barcelona, e nenhum treinador conseguiu encaixar o Griezmann no seu esquema. Ele parecia sempre distante, flutuando nessa equipe do Barça, claramente não estava entrosado. Enfim, a proposta esportiva competitiva do Barcelona muito fraquinha, e eu acho que o Messi sai de cabeça erguida. Ele já fez muita coisa pelo clube. A imagem Messi e Barcelona, né, a gente não vai conseguir desligar, é algo intrínseco, né? Então eu acho que o Messi tem todos os motivos aí para sair de cabeça erguida. Ele quer ganhar de novo no futebol, ele quer ter a gana de jogar futebol em alto nível, e ele precisa de um projeto competitivo que ele não encontra mais na Espanha. Então ele vai seguir outro rumo. Qual rumo? A gente não sabe ainda, mas eu tenho certeza que alguns cenários serão horríveis para a Konami, outros cenários serão mais prósperos. Vamos começar então falando de notícia boa. Você já conhece a nova TechPix? Não, brincadeira. Enfim, tem cenários muito prósperos para a Konami e vocês vão ver alguns deles. Primeiro, Messi indo para a Juventus. A Juventus, que no FIFA é Piemonte Calcio, no PES é totalmente licenciada, e mais do que licenciada, é exclusiva. Ou seja, o Messi indo para a Juventus seria o sonho de princesa da Konami. Imagina a gente, né, ver uma partida Messi e Cristiano Ronaldo jogando lado a lado. A gente que nas Master Ligas antigas, My Clubs da vida, contrata Messi e Cristiano Ronaldo. Antes era só no videogame. Imagina se isso chega a acontecer. Existe a chance? Por enquanto eu vejo que não. Pelo que eu li, pelo que eu pesquisei, a Vecchia Signora está monitorando a situação do Messi. E pagar o Cristiano Ronaldo já é algo bastante caro e pesado para a Juventus. Cristiano Ronaldo e Messi pagar dois salários, eu acho que seria absurdo. Eu não vejo o Messi na Juventus, sinceramente. O Andrea Pirlo, ele está querendo fazer uma reestruturação na Juventus. Ele que é o novo técnico, ele vai enxugar a folha salarial para deixar as contas da Juventus no verde. Com certeza muitas transferências vocês vão ver, cara saindo da Juventus. Enfim, eu não vejo o Messi na Juve. Outro sonho de princesa da Konami seria o Manchester United. A EA Sports, ela também é, ela tem o Manchester United, né, no FIFA, porém a Konami tem o Manchester United, tem essa licença, tem o Old Trafford, então ela poderia utilizar a camisa, assim como poderia utilizar da Juventus, e Messi poderia utilizar do Manchester United e do Messi. Então seria um sonho de princesa da Konami, porque ela poderia utilizar nos trailers. É fato, é verdade que a saída do Messi já em si, isso prejudica a Konami, porque ela precisa reestruturar todo o seu marketing. Como é que a Konami vai pensar agora no Messi com a camisa do Barcelona de 2009? Será que ela pode colocar ainda? Não sei, isso fica em haver. Mas a Konami, ela tem a licença para utilizar o Messi em separado, tá pessoal? A Konami não vai perder o Messi. Para onde o Messi for, não interessa. Para o Cazaquistão jogar lá no Al-Hilal, não interessa. A Konami vai ter sim o direito para utilizar pelo menos a imagem do Messi. Porém, tem alguns clubes que, se o Messi for o destino, por exemplo, de Internazionale, Real Madrid,
PSG, Manchester City, enfim, tem destinos terríveis para a Konami e vocês vão entender o porquê. Primeiro destino horrível, Internazionale. Tem um rumor que coloca o Messi na Internazionale, um rumor fraco, porém eu não descarto. Messi na Internazionale seria horrível para o PES porque ele não tem no PES a Internazionale, vai ser genérica. Então o PES não poderia utilizar a imagem do Messi com a camisa da Internazionale. O PES também não poderia utilizar a camisa do Messi com o PSG. A Konami não tem esse direito. Ah, mas o PSG tem no PES, o PSG não é genérico, pois é, mas não tem o direito para utilizar em materiais publicitários. É uma patifaria? É, mas não vai poder, seria ruim para a Konami também. Outro destino muito ruim seria o Real Madrid, mas meio que óbvio, né, que o Messi não vai para o Real Madrid. Enfim, só deixando aqui claro, porque às vezes tem comentários do tipo, ah, eu queria que ele fosse para o Real Madrid. Não vai acontecer isso de jeito nenhum. Enfim, o Messi, ele, por exemplo, indo para o Manchester City. Imaginem o Messi no Manchester City. Mais um cenário horrível para a Konami, porque a Konami não vai poder utilizar a camisa, né, do Manchester City e o Messi ali nos trailers. Isso não vai ser possível. Então temos alguns destinos horríveis para a Konami. O Milan também. Eu não vejo o Messi no Milan, sinceramente não vejo. Em relação ao City, ele voltar a trabalhar com Guardiola, isso pode encher os olhos do argentino, né? Isso pode fazer com que o Messi até abaixe um pouco seu salário para poder jogar em alto nível de novo com o Pep Guardiola. Então, isso seria o que o pessoal aponta aí como o melhor destino para o Messi. Por enquanto, eu vejo que o Manchester City é sim o destino mais provável do argentino. A Konami, ela tem o direito para utilizar o Messi, porém, como eu falei para vocês, nesses cenários aí, antes, não tem como utilizar. Então, o que a Konami poderia fazer? Utilizar o Messi com a camisa da Argentina? Poderia. Poderia, só que não vende tanto. A Argentina não é uma marca tão global quanto o Brasil, né, pessoal? E eu nem torço pro Brasil, eu não tô querendo ser clubista e falar, ah, o Brasil é a melhor seleção do mundo, ah, a Argentina é um lixo. Não, não é isso, pessoal. Em termos de marketing, o Brasil, ele vende muito mais. Por isso que no PES 2016 a gente teve o Neymar, né, estreando com a camisa do Brasil, estrelando a capa com a camisa do Brasil. Né? Então o Brasil, ele vende muito mais. A imagem Brasil e futebol é reconhecida no mundo todo, diferente da Argentina. Né? A camisa da Argentina não pesa tanto, não tem um peso tão grande para o marketing, seria ruim. Pior ainda seria a Konami utilizar o Messi com uma camisa, por exemplo, do PES, sabe aquelas camisas do PES, que são um pouco feias. Eu acho que a do PES 2019 foi a melhor, aquela com David Beckham, aquela foi a melhor, mas a camisa do PES para os Legends, sabe, são muito feias, eu acho muito feias, e isso iria trazer uma imagem de um Messi aposentado. Imagina ter um trailer do Messi, né, no PES 2021 e PES 2022, com aquela camisa de Legends, sabe, nada a ver, cara, nada a ver. Enfim, o destino já é horrível. Se o Messi escolher uma dessas equipes aí, Internazionale, Milan, Manchester City, enfim, né, escolher algumas dessas grandes equipes do futebol mundial, porque a Konami não terá o direito. E aí vai ter que utilizar o Messi com a camisa da Argentina, que vai ser ruim, ou vai ter que utilizar um trailer com os jogadores do Barcelona sem o Messi, o que seria ruim também, ou uma camisa do PES, que seria ruim, ou uma camisa da Adidas especial, que eu vejo que seria a saída menos pior, sabe? Uma camisa da Adidas eu acho que seria menos pior, porque aí, sabe, não tem aquela rivalidade. Por exemplo, com o Real Madrid, né? Os caras que adoram o Real Madrid, imagina os caras só olhando trailer e trailer de Barcelona, de Barcelona, de Barcelona, PES e Barcelona, PES e Barcelona por tantos anos. Aí o Messi com uma camisa da Adidas eu acho que já faria mais sentido, eu acho que dá para bolar um trailer com uma camisa mais discreta da Adidas, né, investindo em cores mais escuras, enfim. Eu acho que dá para fazer algo que fique legal. Mas a Konami com certeza está torcendo para que o Messi vá para uma de suas parceiras. E eu quero saber de você, para qual clube você acha que seria o melhor o Messi? Para qual clube que você está torcendo que o Messi vá? Eu torço que o Messi vá para algum clube da Premier League. Gostaria muito de vê-lo no Manchester United. O Manchester United está com uma nova proposta, né? Está com jovens aí. E o Messi seria aquela experiência que poderia dar aquele up nos Red Devils. Ou para o Manchester City, eu também gostaria muito de ver o Messi e Guardiola, essa dupla de novo. E eu acho que tem tudo para dar certo se o Messi fosse para o Manchester City. Comente aí o que você acha da saída do Messi, para qual clube você gostaria que o Messi fosse.
E para você não perder nada de Pro Evolution Soccer e de FIFA 21, se inscreva no canal. Eu fui. Giving a warning, I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye.